Vendo assim na frente da viatura e prontos para mais um dia de trabalho nas ruas da capital, é difícil saber quem é quem. Cabos da Polícia Militar de Goiás, Alisson e Ariel são gêmeos idênticos e trabalham no mesmo batalhão. Os dois são tão parecidos que até a altura é a mesma, 1,69 m. Até os colegas de batalhão precisam observar bastante para não confundir os dois. Vocês ainda se confundem entre os dois ou não? Assim, de costa confunde um pouco, né? De frente a gente já aprendeu um pouco, sim, a diferenciar. Mas assim, tem que prestar atenção para saber quem é quem. Tem que prestar atenção. As semelhanças entre os irmãos Alisson e Ariel vão além da aparência física. No mural de destaque do batalhão, quase todo mês, um ou outro aparece entre os mais produtivos da unidade. Nesse mês, foi a vez do Ariel, ou melhor, do Cabo Vieira, aparecer como destaque entre os policiais mais atuantes do batalhão. O Cabo Chaveiro lembra que também já apareceu nesse mural algumas vezes. Apesar de serem de pouca conversa, eles falam como é trabalhar juntos e como é a relação entre os dois. Desde a concepção até se tornar adultos, tivemos uma vida muito unida, parceiro, sempre um ajudando o outro a crescer, as dificuldades, tudo. E, assim, como isso influencia muito e a gente cultua muito essa situação de ser parceiro, de estar junto, de fazer as coisas do dia a dia, a gente praticamente temos uma relação muito próxima, aí veio, né, para trabalhar no mesmo batalhão. Na frente das câmeras, os irmãos ficam tímidos. O negócio deles é mesmo combater a criminalidade. Quando estão em patrulhamento na viatura, Alisson e Ariel ficam sempre de olhos atentos nas ruas. Quando se deparam com suspeitos, é hora de parar a viatura e fazer a checagem. Entre uma abordagem e outra, eles vêm se destacando. O subcomandante do 38º Batalhão da PM, responsável pelo policiamento do centro da capital, afirma que o entrosamento entre os gêmeos está trazendo resultados positivos para a sociedade. Sempre estão entre os primeiros colocados do batalhão. Então, além de gêmeos, são parceiros também na rua? Sim, são parceiros, abordam bastante, estão sempre atentos, têm iniciativa durante o serviço, estão sempre em contato com o nosso CPU, trazendo segurança aí para a nossa comunidade. Se destacam em que tipo de ocorrência? Apreensão de drogas, apreensão de arma de fogo, né? Alguns flagrantes também, às vezes aborda o indivíduo é foragido da justiça, tem muito na nossa área, né? Alisson, o Cabo Chaveiro, e Ariel, o Cabo Vieira, nasceram em Orizona, cidade que fica na região da Estrada de Ferro. O pai é segundo sargento da reserva da Polícia Militar de Goiás e está com 61 anos. Trabalhou mais de 30 anos na PM Goiana. Os gêmeos afirmam que seguir a carreira militar não foi uma imposição da família. Mas como cresceram admirando o pai, acabaram sendo influenciados. Ele influenciou de forma positiva, né? Um homem exemplar, um pai exemplar. E também, como ele já era da Polícia Militar, aquilo ali de forma implícita nos influenciou muito. Isto. Na profissão ali que ele seguia, que nos criou, né, que possibilitou da educação e tudo mais. Agora, Viana, seu pai, ele nunca pediu para vocês serem policiais? Ele nunca pediu, não. Ele falava para a gente estudar, ele simplesmente apoiava a gente estudar e falava que era só estudando que ia crescer na vida. Mas, de certa forma, vocês se espelharam no trabalho do seu pai? Sim, claro. Ele sempre foi um exemplo, né? Só que até vestir a farda da PM Goiana, os irmãos tiveram que enfrentar um longo caminho. Os gêmeos, que hoje têm 35 anos, saíram de Orizona e vieram para a Goiânia com 17 anos, com o objetivo de estudar. Desde a adolescência, já sonhavam em entrar para a PM. Mas enquanto se preparavam para a carreira militar, decidiram fazer faculdade de educação física.
chegaram a trabalhar em academias de Goiânia. E a gente trabalhou muito tempo na área, né? É, na área de educação física, como personal, como professor. E aí foi assim, foi encaminhando, a vida foi acontecendo e a gente passou no... A gente fez a faculdade, nós fizemos a faculdade junto, né? Terminamos, passamos no concurso. E foi gradativamente seguindo o caminho aí juntos, né? Apesar de terem sido aprovados no mesmo concurso, os irmãos entraram na polícia em épocas diferentes. O Alisson entrou na polícia em 2013, já o Ariel em 2015. O Alisson sempre trabalhou em batalhões da capital, mas o Ariel foi encaminhado para Rio Verde, na região sudoeste do estado. Só há 5 anos, os dois irmãos realizaram o sonho de trabalharem juntos na mesma unidade. Hoje, eles trabalham aqui nesse batalhão que fica no centro de Goiânia. Além da semelhança física entre os dois também são muito unidos, não só quando estão fardados, mas também quando estão nos momentos de descanso. Em 2015, foram chamados para fazer o curso de formação, aí a gente apresentou na academia de polícia e de lá eles designaram que era para me apresentar lá em Rio Verde. Aí lá eu fiquei 1 ano e 4 meses, depois retornei para a capital. Então, tipo assim, nesse período foi um dos poucos períodos que vocês se separaram? Ficou mais afastado. Isso foi, durou o quê? Mais de um ano? 1 ano e 4 meses. Durante os treinos na academia, Alisson e Ariel também não se desgrudam. Um está sempre auxiliando no treino do outro. Quando não estão nas ruas trabalhando como policiais, eles também trabalham como personal trainer. No caso de prisões, do trabalho policial, as pessoas da indústria confundem vocês? Ou? Confundem. Geralmente eles acham que é só um. Eu tinha um abordado lá que de lá falou assim, não, me conheceu, eu abordei ele primeiro e posteriormente, né, aí fui abordar e tava junto com o meu irmão. Aí ele falou, vocês são dois, agora é segredo nosso. O Cabo Vieira é casado. O Cabo Chaveiro, o irmão dele, é divorciado. Fazer faculdade de educação física e entrar para a Polícia Militar não eram os únicos sonhos dos gêmeos. Eles nunca pararam de estudar. Também são formados em direito e estão se preparando para serem promovidos na PM. Em setembro, Alisson deve ser promovido a sargento. Ariel também deve conquistar essa promoção logo logo. Nos treinos, na academia ou nas ruas fazendo o patrulhamento, os gêmeos Alisson e Ariel chamam a atenção. Mas na hora da escala de trabalho, isso não tem muita importância para o comando da unidade. Vale mesmo é o resultado do trabalho da dupla nas ruas. A gente leva em consideração o fator operacional, né? Como os dois são bem acelerados, vamos dizer assim, nós optamos por colocar eles sempre juntos, né, na viatura ou com algum graduado que eles tenham afinidade. E assim, a produtividade dos dois, como é que é? Sempre estão entre os primeiros colocados do batalhão. E se depender dos gêmeos Alisson e Ariel, a parceria no combate à criminalidade está apenas no começo. Afinal, a ligação entre os dois vai além da semelhança física. Nossa amizade é muito boa, muito próximo, né? Um precisa ou ajuda, ou no momento de alegria, tristeza, então todo mundo sempre está assim, muito unidos mesmo. A cumplicidade é maior e outra porque a gente trabalha na mesma área e às vezes no mesmo dia, entendeu? E aí a gente troca informações, né, sobre o serviço, conversa, então tem uma cumplicidade maior, né?